É bom dano. Mercado e a gente faz o L depois lá. Acho que deve descer bastante gente aí. Não. Vai 15 aqui se alguém quiser. Larguei uma aqui. Nossa, também. Essa última, o cara deu um tiro de 12 em mim de 1 km de distância e me derrubou, velho. Um tiro, velho. E agora eu lá, mano, também. Primeiro ele me derrubou, depois foi o segundo tiro foi a gente. Vambora, aqui não tem mais nada. Mercado tem gente, hein? Desceu um squad de mercado. Abriu, abriu, melhoria abriu, lá. Melhoria, vamos puxar. Melhoria. Tem uns caras aqui embaixo também. Tava com arma, cara, não dá pra ver nada. Não cai, velho. Pelo amor de Deus, o cara tá uma rajada e não cai. Ah, última minha, não vou vai, jogar vai, mais. Os cara, pô, não nem pra enxergar nada aqui. Caralho. Nossa, velho, não, mentira isso. Esse cara aí, ó, que não cai, ó, esse Brutus aí, ó. Tomou de costa, meu, ali, ó. Ele tava correndo da treta. Tomou 1 milhão de tiro ali, não caiu, velho. Larga em cima dos caras, eu perdi de matar 2 caras porque tu largou ele em cima, mano. Caralho. Perdeu de matar porque você foi ruim. Fosse bom ter matado. Foda, velho. Comigo na casa. Cai na minha tag e usa o regresso. Entra dentro, entra dentro. Levanta, levanta o. Não vai dar tempo, cara. Vai no chão. Deu.
Como o cara derrubou você fora da casa? Ele tá dentro da casa, você foi tá fora. Cara, pô, não foi eu mesmo, não foi eu mesmo. Deixa aí, o cara tá rilando lá, mata o cara rilando, mano. Mata o cara rilando. Calma. Tá, deixa o cara jogar. Aí desceu, desceu da casa, tá subindo. Fica deitado aí não, pô. Vou tentar cair pra levantar ele aqui, ó. Tem alguém com você, Lagado? Tem, tem. O cara tá vindo aqui, ó. Foi. Boa, rapaziada. Drop em cima do morro, pega o elo e já vai no drop. O último tá caindo agora. Aí, snipe, snipe. Da onde? Do morro. Olha lá da montanha lá, ó. Aqui na minha frente, aqui, ó. No L, minha marcoia. Chega no L. Chega em nós. Ele vai passar reto, ele vai passar reto. Vou pegar o L que vou dropar nele lá, hein. Calma, calma, vai pegar o L junto. Vem, vem, 3. Vambora, vambora. Passa no segundo. Ó, chegou mais gente lá. No segundo, vai no segundo. Caraca, dei tanto tiro em 3 caras, velho, não matei nenhum. Eu vim no carro. Boa. Já pegamos a squad trocando. Nesse drop aqui, ó. Estão subindo pela direita aqui, ó. É, tem cara ainda aí? Tem. Buguei na pedra. Tô safe aqui, bravo. Vem aqui atrás. Tô direito aí. Costa. Ah, não, velho. Agora usou o regresso. Usou não, tá aqui embaixo, hein. Olha esses caras de tiro que leva e não cai, velho. Tá só a vida já. Não, já era pra ter caído esse cara. Nossa, velho.
Não aguentaram, né? Bando de não tá levantando. Não aguentaram o quê? Você que tá caído aí, você que morreu? É, tem outro cara chegando aqui, ó. Porque não foi aí, mano. Eu tinha levado todo. Hã? Morreu atropelado aí. Morreu atropelado, coisa feia. Pois é, né, mano? Mas vocês dois não aguentaram, né? A troca. Ah, eu tô todos dois. LG, mano, tá falando o quê? Se tu perdesse, tu morre. Entra, entra. Você quer ver sua morte de eu tô com de perto? Entra lá no canal do Brabo Codimóvel. Xingou vocês dois de fraco aí, ó. Quem que morreu com o cara? O Lagado e o Ernag. Deixa eu pegar uma arma de igual pra ele ver. Que arma que ele tava? Tava com uma Fenec. Tava com uma RPD aqui porque eu tô sem bala. Ah, é. Drop de arma lá, mano. Então vamos. Qual que tá mais perto? Pera, pera. Cara disparada, puta. Ixi, tá na água. Pega o que tá lá no gás lá, ó. Tá lá fora da safe, é melhor. Não leva nada de cartão não, né? Hã? Depende, né? Fazer o quê? Que horas são aí? 3:20. O quê? Solta o médico aí, Lagado. Verdade. Bora. Só vou completar meu colete. Olha lá, caiu outro drop. Pega o outro lá agora. Dentro da safe lá. Deixa esse L aí, velho. Vambora. Pega drop. Cara aqui, pô. Ó. Verdade, tão de 12, ó. Tá de vigarista. Vamos lá fora, pelo jeito. Peguei um aqui. Morri direto, tem mais um. É doido, velho. O carro aqui fora aqui, ó. Tem mais ninguém não, hein? Tem mais flavor. Se tiver flavor, estão aqui pro lado de mercado aqui, ó. É, tá aí dentro. Ó, jogaram granada lá em cima, lá da torre, lá, ó.
cara não cai, velho. Devolveu, por favor. Fica só pronto, vamos lá, pode chegar aí também. Tá. Nossa, a partida aqui na é, ganhamos na cagada também. Aquele comecinho ali foi foda. Nós tá mal zona, mano, tá louco. Hã? Nós tá mó ruim. Nós tá ruim aí, gente. Velho, meu nome. Meu nome aqui no jogo, velho. Meu nome aqui no jogo é Papakill, mas o número 1, velho. Winner. Hoje nós estamos abaixo da média.